Fala aí pessoal, tudo certo? Aqui quem fala é Matheus, da DreamReel, e hoje eu vou ensinar sobre switch. Switch nada mais é do que uma forma de controle de fluxo, né, de um valor numérico, de número inteiro, tá? Ah, parece complicado de falar, mas é extremamente simples e muito funcional, muito mesmo. Ele é ótimo de ser usado, tá? Eu tô aqui com o meu exemplo, né, normal, meu level que vem já de começo. Vou abrir aqui o blueprint, o level blueprint. Vou criar uma variável. E aqui eu vou escrever switch, que é o nome dela. Não, isso aqui não tem nada a ver, né? Eu podia escrever aqui, sei lá. Não sei, eu sou péssimo de criar nome, mas podia ser qualquer outra coisa. Tá? E eu vou colocar o nome de integer, uma variável tipo integer. Vou vir com essa integer aqui, soltar, vou arrastar. Vou escrever a mesma coisa, switch. Daí vai aparecer isso aqui, ó. Switch on int. E vai aparecer esse quadradinho bonitinho amarelo aqui, né? Então ele recebe um valor executável e saída de um outro. Só que tem esse add pin. Esse add pin que é o que faz toda a diferença. Então quando eu clico aqui, eu consigo adicionar quantos pins eu quero, né? E o que que é? O que que é esse valor? 0, 1, 2, 3. É bem simples. Ele vai verificar que valor que é isso aqui. Se isso aqui for 0, ele vai sair aqui. Se isso aqui for 1, ele vai sair aqui. Se isso aqui for 2, ele vai sair aqui. E assim vai. Tá, e se esse valor for 7? Aí não faz nada, tá? Porque não tem saída para isso aqui. Então eu teria que adicionar o valor 7, tá? Vamos colocar isso em prática. Vamos colocar aqui tick. Delay. Delay de 2 segundos. Eu vou falar que o meu switch vem aqui. Somar com. Falar que esse aqui é o valor do switch. Para eu pegar o valor de zero, e como eu não quero fazer nenhuma verificação antes, vou colocar que isso aqui é o valor menos 1, porque ele já vai somar com 1 e já vai dar zero, né? Então ele vai vir aqui, quando for zero, eu quero que ele faça print e escreva hello, tá? Quando for 1, eu quero que ele escreva A. Quando for 2, eu quero que ele escreva DreamReel. Quando for 3, quero que escreva Matheus. E quando for 4, eu quero que aconteça uma coisa diferente. Eu quero que pegue isso aqui. E eu quero destruir isso aqui. Destroy actor. Tá, então eu só vou colocar só até o 4. E já é pra estar rodando a partir de 2 segundos. Então vamos esperar. Hello, lá no canto. A. DreamReel, Matheus, e agora vai destruir isso aqui. Destruiu, beleza. Viu? Viu? Simples assim. Switch é isso, é uma forma, é um controle de fluxo de uma variável inteira, tá? De números inteiros. Que você vai ter o valor de zero. Ah, isso é bem importante, né? Ele vai pegar, só vai pegar valores positivos, então vai ser de zero até, sei lá, até o teu dedo aguentar de apertar add pin aqui, tá bom? Espero que você tenha entendido. Qualquer coisa, pode deixar um comentário aí que eu vou ter o maior prazer em responder. Um abraço e até a próxima.